te contar. Gente, eu tô aqui, ó. A gente tá sozinho. Porque eu, aqui, ó, minha sacolinha tá aqui, ó. Aqui minha sacolinha, gente. Porque eu fui lá na minha casa, né, pegar minha roupa. Porque, pra quem não sabe, eu vou dormir aqui na casa do João. Aí do nada a gente escutou muito barulho, gente. A gente viu umas pessoas pionando, gente. Aí eu já tô ficando com muito medo, não é, João? Gente, eu não aguento mais, sabe? Ai, já tô ficando com muito medo. Gente, eu vou tentar respirar mais calma. Eu vou ver se tem alguém aqui. Se tiver alguém, eu vou falar com vocês, tá bom? Peraí. Gente, calma. Olha só, tá tudo escuro. Só aqui que sempre fica aceso. Mas, ó, tá tudo escuro. Passou esse carro. Aqui, gente. Tudo escuro, ó. Moço. Viu, gente? Tudo escuro. É, aqui sempre fica aceso, né, gente? Não existe uma rua que não fica aceso. Gente, eu vou mostrar a laje pra vocês. Vou mostrar a laje pra vocês, gente. Ai, meu Deus. Ai, gente. Ai, tá me dando já também. Gente, tá dando nem pra enxergar a laje, né? Mas aqui, ó. Tá vendo? Lá em cima é a laje. E aqui, pra quem não sabe, tem uma escada. Olha, tá subindo aqui, ó. Tem uma escada bem lá no fundo. Ai, eu já tô ficando com muito medo, sabe? Ó, vamos tentar. Calma. A gente vai provar pra vocês. Daqui a pouco vai fazer um barulho. Calma. Calma, gente. Você vai ver. Isso daqui é só um ônibus passando, tá? Daqui é só um ônibus passando. Aí vocês vão ver. Daqui a pouco vai fazer um barulho. E a rua tá assim, desse jeito. A rua tá desse jeito. Aí, tá vendo? Tá desse jeito. Aí, gente, o João tá... João! Gente! Ai, meu Deus!